desde criança eu assistia o Zesp e achava aquilo lindo. Meu irmão entrou na academia e aí eu vi ele tocando e eu não imaginava que eu iria chegar a tocar com eles, assim. Porque, tipo, a minha primeira professora, Elizabeth Del Grande, é timpanista da orquestra, né? E agora eu tenho aula com o Ricardo Bolanha, que também é outro timpanista. Então imagina, eu só ia assistir os concertos e ficava lá vendo eles e, nossa, imagina um dia estar ali do lado, né? E aí aconteceu agora e foi incrível, assim, foi uma experiência emocionante, assim. Eu passei como primeiro suplente, né? E eu fiz a prova com totalmente pretensão que eu não ia nem entrar em suplência. Totalmente, bom, só estou fazendo por experiência, né? Gravei, foi uma correria para gravar os vídeos e aí quando eu vi o nome ali, isso, como assim? Fiquei super feliz, né? Quando a gente vê assim, por mais que a gente não ganha alguma coisa assim, tipo, passar por um festival ou passar numa orquestra. Mas quando a gente vê o nosso nominho, assim, por mais que esteja o último na lista, assim, bom, pelo menos eu estou no caminho certo, né? Primeira vez que eu participo do Festival Internacional de Campos do Jordão e para mim era um sonho vir para cá, porque tendo em conta que esse é o festival mais importante que acontece hoje na América Latina e o maior, foi um sonho para mim poder passar e poder vir. Para mim, que nunca tinha vindo a São Paulo, não tinha conhecido ainda, não conhecia o Zesp, não conhecia a Sala São Paulo, não conhecia os professores que são renomados no Brasil e no mundo, como o Baldini e a Elisa. Para mim foi um sonho muito grande estar vindo para cá, tendo a oportunidade de conhecer isso tudo aqui, que a gente vê só na internet, né, nos vídeos, no YouTube. Estar pessoalmente com essas pessoas é uma realização de um sonho. E estar aqui é a oportunidade que o festival disponibiliza também de bolsas internacionais de estudo. É como se fosse a porta do sonho. Você tem o sonho, mas você não sabe ainda como fazer. Aí aqui é a porta. Agora você tem a chance de mostrar por que você estuda e por que você faz música. E aqui, para mim, é um lugar incrível, a realização de um sonho. Ah, foi fantástico. Muito cansativo, mas cada dia foi maravilhoso. No segundo dia de festival, a gente teve a oportunidade de reger o Zesp com os bolsistas, né, do festival, que foi na primeira semana, que era do segmento especial. E foi uma experiência memorável, porque não é todo dia que você rege o Zesp. E ainda com os bolsistas, era uma orquestra enorme. Então a maestra Marina Alsup deixou a gente reger alguns minutos no ensaio e foi maravilhoso. Foi a primeira experiência já impactante no início, né, do festival. Quando aqui no festival você tem 2 ou 3 semanas, dependendo da edição, cada semana você tem um programa diferente da orquestra. Assim como é o Zesp, cada semana faz um programa diferente. Então você está já habituado com o que vai ser o seu campo profissional, que vai ser isso, né? Toda semana você vai tocar um repertório diferente, você vai ter dificuldades, você vai ter estudos técnicos. Só que aqui você tem aulas para fazer isso, né? E na vida real, no profissional, não vai ter, né? Você vai ter que aprender como estudar nesse pouco tempo que você tem fora dos ensaios, né? Eu levanto às 6, tomo café da manhã. Às 8 eu já tenho que estar aqui na academia para estudar. Eu pego a sala das salas da academia do Zesp, que tem aqui a disponibilidade, né? Aí às 9, às 12 tem masterclass de violino. Às 12 a gente almoça. Às 13 tem masterclass até às 15. Às 16 a gente já tem ensaio. Aí tem ensaios das 16 às 18h45. E depois tem a janta e tem concertos à noite. Todos os dias do festival tem concerto aqui na Sala São Paulo, que a gente também acompanha. Ou seja, das 6 às 10 todos os dias. Nos anima muito, né? A gente continuar estudando mais e mais. Realmente é um momento assim, uma semana, 2 semanas que te coloca numa vontade absurda de tocar o tempo inteiro, né? Então às vezes eu chegava tarde em casa assim,
por conta do barulho eu não estudava, mas teve um dia que eu cheguei e falei assim, ó, eu avisei, né, para meus pais de noite, falei assim, olha, eu vou acordar 5 horas da manhã amanhã. Eu vou dar um jeito de não sair muito som no instrumento, mas eu preciso estudar, porque eu quero, assim, não era nem por conta de sufoco, né, porque dá uma vontade enorme, assim, dá vontade de você sentar e começar a tocar e não parar mais. É revigorante, assim, é uma coisa muito boa. The first time I came to Sela São Paulo, I saw a rehearsal of a ZESP, and I was thinking, man, it would really be awesome to play in Sela São Paulo. It's really amazing, beautiful hall. And then the next time I came, I was playing with a ZESP, so it was really, I wasn't really expecting that. It was amazing. The vibe of classical music in Brazil as opposed to United States and the other way around, it's very different. I'd say that, at least from my experience living in New York for the past 4 years, it's very competitive, and that I feel doesn't necessarily belong in music at all. I think that music is about brotherhood and, you know, supporting other musicians, not competing against them. I haven't been here for too long to experience the whole classical side of Brazil, but it's been different. It's been very different. I think it has to do with just the way people connect to each other generally, not necessarily in an orchestra or in music, just in everyday life. It's a very different way of interacting with people, like a much warmer and kind of like, I don't know, it's much better, I think. I really enjoy it. Muitos novos amigos, tanto brasileiros quanto estrangeiros. Amigos dos próprios professores do festival se tornam amigos da gente. São pessoas fantásticas, tanto musicalmente como pessoalmente. E assim, desde o primeiro festival até agora, eu evoluí muito, assim, são trabalhos muito condensados, intensos, que você demora quase um ano para absorver tudo isso, ou pelo menos metade do que você aprende aqui em 2 ou 3 semanas. Então, isso é muito importante para a formação do músico. Assim. A gente tem que agarrar e absorver o máximo possível. A todo momento. É o que eu faço no festival. Qualquer momentinho ali pequeno, eu estou aproveitando o que eu posso. Por mais que seja que o regente esteja falando com sopros, eu observo aquilo, bom, que aquilo pode... E absorvo, assim, tem que absorver, para mesmo que não seja do seu instrumento, seja um cantor ali, lírico. Sempre dá para se aprender, né, alguma coisa. Então, absorver o máximo das experiências é muito bom. Porque é uma nova maneira de sonhar, porque às vezes a gente estuda e as pessoas falam, ah, mas você faz música, qual é a sua profissão? Música. Aí as pessoas falam assim, ah, tipo, aí a gente acaba sendo afetado, a gente, como lá na cidade é pouco, né, a gente é afetado um pouco com isso. E aqui a gente vê que a música pode levar a lugares que a gente nunca imaginou estar.